Vamos falar da Copinha, senhoras e senhores. Cruzeiro finalista, mais uma vez chegando a uma final de Copa São Paulo de Futebol Júnior. Venceu o Flamengo ontem por 2-1. Esse jogo que foi realmente duro, né? Não foi parada fácil para a Raposa, mesmo o Flamengo tendo poucos atletas à disposição. Mas o Cruzeiro venceu com gols aí do Bruno Alves e do Guimeira. O senhor chegou a ver o jogo, Alfredo? Eu vi, principalmente o segundo tempo todo. Primeiro tempo, alguns lances, mas o... Tava um jogo assim, mano a mano, né? Tava difícil pros dois, né? O Cruzeiro e o Flamengo. Mas o Cruzeiro, no segundo tempo, teve melhor. Aí ele consegue fazer esse gol com uma jogada muito bacana do... Não sei quem cruza aquela bola, mas é o Bruno Alves que faz o gol de cabeça, né? Isso. E é um golaço do zagueiro lá do Cruzeiro. Joseph que cruza, colocou na medida, quase com a mão, né? Na cabeça do jogador do Cruzeiro. Ele faz o gol, 1-0 pro Cruzeiro. Logo depois, o Cruzeiro tem uma chance de ampliar, fazer 2-0. O cara perde, né? O cara faz um toque de calcanha, a bola entra no pé do cara. E o cara perde o gol. Aí, eu não sei quem foi que perdeu lá. Depois, o Flamengo, logo depois... Quem perdeu foi o Tevez. Você viu muito bem. Logo, eu tô impressionado. Aí, logo depois, o Flamengo tem uma chance de empatar. Perde também, mas depois o Flamengo vai... Empata o jogo e o Cruzeiro faz 2-1 com quem, Gordete? Guimeira de pênalti. E assim, muito bem batido, na frieza. Bateu bem no canto, colocar, tirou o goleiro. 2-1. E depois o Cruzeiro teve chance de ampliar ainda, fazer 3-1, tudo. Mengão foi pro desespero, né? Dava pra ter ampliado o desespero do Mengão, mas... O Flamengo ficou meio perdido depois. Assim, tentou de qualquer maneira, mas o Cruzeiro dominou a partida no segundo tempo e tá na final contra o Corinthians, que meteu 3 no Novo Horizontino. É isso aí. Eu gostei foi do Bruno Alves depois do jogo, ele sendo sincerão lá no Sport TV. Chegamos na final, vamos pra cima, quero ser campeão desta porra. Ó. Falou no ar mesmo. Falou na Tora. Na Torex. Vocês é baiano, não? Será que é baiano, velho? Vim pra porra na boca? Agora, esse lance aí me lembrou muito um lance que nós vimos em Independência em 2012, viu? Qual? Que o Ronaldinho manda a bola na cabeça do Léo Silva, foi muito parecido. Eu lembrei do lance na hora. Galo Fluminense? Exatamente. Foi muito parecido. Mas foi um jogo muito difícil, né? Essa vitória do Cruzeiro, realmente, quando fez 1-0, ali com 3, 4 minutos, depois o Tevez teve a chance para fazer o segundo, não fez. Aí o Flamengo, tipo que toma as rédeas do jogo, empata. O Cruzeiro não acusou tanto o golpe assim, as mexidas foram sendo feitas, aí o time fez 2-1, né, naquele lance do pênalti cometido, não tem muita dúvida, o camarada deu uma cotovelada no jogador do Cruzeiro, e aí o Guimeira converte, e o Flamengo tenta muito ir para o ataque, não conseguiu, deixou espaço, o Cruzeiro teve até mais uma grande oportunidade para fazer o terceiro gol, não fez, e ainda no final do jogo, quase que o rapaz, o zagueiro do Flamengo, consegue cabecear uma bola ali da marca do pênalti, mas cabeceia para fora, foi uma classificação justa, e o Cruzeiro sai de uma situação muito complicada, né, que ele vivenciou alguns anos atrás, né, depois da quebradeira total do clube, a base dizimada também, ainda tinha um outro jogador e tal, e consegue dar a volta por cima rapidamente graças ao trabalho excelente feito pelo Fernando Seabra, campeão da Copa do Brasil Sub-20, agora na final da Copa São Paulo. O Cruzeiro já havia revelado aí o Vitor Roque, né, que deu mole, né, perdeu o jogador para o Atlético Paranaense, muita coisa é perguntada nesse momento, e que a gente vai perguntar ao Samuel Venâncio e ao Rafael Nobre isso no programa das 5 horas. Tá todo mundo aí com um contrato bem feito, né? Perfeitinho. Porque tem muito jogador que nesse momento é aspirante de fato a ser um profissional do Cruzeiro. Ficou muito falando, ó, o Fernando, mas não é só o Fernando, não. Eu, por exemplo, eu volto aqui a ratificar a minha opinião. Esse Joseph é o melhor jogador da equipe do Cruzeiro e ao lado do Pedrão, viu? Que é um puta de um zagueiro, cara.
Um zagueiro muito sério, firme, né? E sério. Muito sério, sabe? Então, e sem contar os outros aí. Você pode contabilizar aí, ó, 7, 8 jogadores aí que podem perfeitamente subirem para o time profissional. Ah, mas ele só tem 17, 18 anos. Aí, brother, é difícil. Vai ver que o cara já tem até 10 filhos nas costas aí. Vocês não estão sabendo. Antigo Bernardo, né? Pois é, pode ser. O cara já é jogador. Tem cara ali que é jogador, filho. Você olha perfeitamente. O cara é jogador. Esse Pedrão é jogador. Pra você ter uma ideia, o Kaique tava no banco. Pois é, ué. Que tava sendo aproveitado no time principal. É, você tem uma ideia o nível dos caras. É mesmo. Fernando tomou um cartão de menino, hein? Ficou e tá fora da final, né? Ficou fora da final. É verdade. Beira, né, velho? Ele já tinha recebido cartão no final do jogo anterior, não foi? Foi, velho. Tomou cartão aos 37 do segundo tempo, uma falta no meio campo, Sérgio. É, vacilo. É. Deu mole demais aí, o Fernando. Eu colocaria ali top 3. Eu não acho ele o melhor. O melhor jogador pra mim é o Joseph. Sabe? Esse goleiro também é um baita de um goleiro, Otávio, muito firme, muito seguro. Pedrão também, você pode saber que ele vai estar, ser titular aí. Deve vingar, ser titular, né? Na zaga. Esse aí eu acho que certamente, pelo posicionamento dele, isso aí o técnico observa muito, né? É uma posição onde os técnicos gostam até de um jogador que seja mais rápido, né? Ou seja, mais experiente. Eu acho que o Pedrão, ele tem a virtude, né, da juventude, da boa recuperação, mas ele é um zagueiro que parece que tem uma experiência larga já no futebol. Ele é muito bom jogador. Ele tira umas bolas da área igual o Clebão, né, Lélio? Mas, filho, ele não refresca, não. Refresca não, meu filho. Bola pro mato que o jogo é de campeão. Fih, zagueiro tem que zaguear, Serginho. Claro. Né, não? Ué. Cara ruim. É, ué, cara de feio, mal-humorado, sentar o pé na bola. Se bobear, o cara pega a bola dele ali e é gol. Então o cara já chega, já, como é que fala? Fazendo serviço, arranca-toco. Arrancando-toco, madeira de bater em doido. É, ué. Porque você pode falar, o time protege bem, né? Protege, mas quando precisa, quem tá lá é ele, filho. A última fronteira é ele, sabe? Boa. Então, ele fez uma Copa, certamente a seleção da Copa São Paulo e com o pé nas costas. Boa! Parabéns ao Seabra, grande trabalho, viu?